Atriz, mas ser mãe deu mais trabalho com a carreira inteira. Maria Eduarda de Carvalho? Claro, pode ser. Pode, é um perigo que veio de fora, mas às vezes tem perigos que vêm de, de dentro da pro, gente, hein, Maria Eduarda? Minha história começa há 11 anos atrás, quando eu descobri que eu tinha um útero septado. O que é um útero septado? É um útero dividido ao meio por um septo, certo? Então ele tipo era dividido. Nariz. Nariz. Exatamente. Entendi. Fui fazer uma cirurgia para resolver aquela questão. E aí, minha ginecologista, olha, nessa época eu tomava anticoncepcional realmente há bastante tempo. Ela disse: se você estiver planejando engravidar daqui a dois, três anos, com sorte. Lá pra frente. Para de tomar anticoncepcional. Pare de tomado. tomar Vé. Eu, nessa época, já morava com meu ex-marido há mais ou menos dois anos. Já namorávamos há mais tempo ainda. Falei: bom, acho que é um bom momento, né? Dois, três anos. Vamos lá. Ah, lá pra frente. Beleza, é, beleza. É, dá tempo. Em paralelo uhum. a isso, nós engendrávamos a viagem dos sonhos para o Japão, que era um lugar que a gente tinha muita curiosidade de ir. A gente frequentava um restaurante japonês que tinha um balcão. Que nessa época, é a chapa de Jacques San. Jack San, além de fazer grelhados maravilhosos, né, porque tinha uma grelha em volta, ele tinha um balcão. E ele ficava fazendo a comida e enchendo a cara dos clientes. Então você ia bebendo, você ia fazendo amigos. E o tiro de misericórdia era o remedinho, que era uma cachaça artesanal. E ele servia assim para os clientes mais, né? Que consumiam, e né? Gastavam um pouquinho mais. Rips. E numa dessas noites, nós conhecemos Louis Nomura. Que era um japonês de Kyoto, que estava passando por lá, e aí viramos amigos íntimos. Nossa, e a gente marcou a viagem inteira nessa noite, e, e, e já que trazia coisas da cultura japonesa para gente, já estava tudo certo, a gente ia passar quase um mês no Japão, fiz a cirurgia, fui para o Japão. E aí, nesse primeiro dia, nos perdemos muito e encontramos o um Izakaya. Que é uma espécie de bootkin japonês, que não tem nada a ver com bootkin, na verdade, né? Mas é, mas que é um balcãozão que é. onde serve, saque, né? E é só o balcão, né? O restaurante inteiro é só o balcão. E aí achamos Mama -san, que era uma versão, um gênero feminino de Jack San. Tinham três senhorizinhos bebendo já, e ela servia, ela que fazia, e ela que determinava o que você ia comer, e você aceitava. E tinha um barril que parecia um barril de cachaça, mas era um barril de saque, que eu nunca tinha visto na vida, daquele tamanho. E eu falei: bom, será? Ah, estamos aqui, né? Vamos. E tá, e tá, e tá, e tá. E dez doses depois a gente conversou. Com os velhinhos. Não tenho a menor Já... ideia de como se dava aquela coisa. uma comunicação. língua em comum, né? Eles falavam. Ah. Aí eu me lembro que eu abracei os velhinhos, mas era um <laughs> calor humano, uma felicidade de estar ali, a gente, der aquela coisa, ninguém ir embora, só fazendo obrigada, obrigada. Fomos passeando, cantando, chegamos no hotel. No dia seguinte, eu não levantava da cama. Mas assim, uma ressaca. Um estado de querendo. De, pelo amor de Deus, um raio cair na minha cabeça e interrompa esse sofrimento. E eu pensava, gente, mas assim, errei é rude, né? <laughs> a largada no Japão. Que mirim. que mirim! Que mirim, gente. Mas tudo bem, a gente aprende com a experiência. Bom, primeiro dia. É, é, segundo dia perdido. Terceiro dia continuava péssima. Hum. Um jô, um Vomitando sem parar e comecei a ter horror aos cheiros. Hum, Todos acabou. os cheiros começaram acabou. a me enjoar muito. Hum. O cheiro acabou. A comida, que eu amo comida japonesa, eu não consigo. Eu, eu, eu só queria um briochezinho com queijinho minas. Aí e não sei se é coisa coisa para dar em Minas. É isso, é. Bom, no final desse dia, o meu ex-marido cogitou a possibilidade de, de repente, a gente comprar um teste de gravidez. Falei. Amigo, eu só vou ficar grávida daqui a três anos. Eu tá combinado. Imagina tá ainda. tudo eu combinado. Da tudo. Tudo. É daqui a três anos, imagina. A ok, falou. vai comprar um teste como? Vai chegar na farmácia e vai falar yeah. o quê? Como é que vai se dar isso? Porque <laughs> essa mímica é uma boa mímica, hein? Hum. De um... Hum. Ah! Isso eu faria meio por aí. Não, e um teste de, fa de farmácia em japonês também. Que em não japonês? Como é que você sabe o resultado? É, o resultado. Ih, deu três bolinhas e quatro triângulos. Que é assim, Exatamente. Né? O que quer dizer, você tá grávida um você, você vai parir um pikachu. Né? É um coelho. Tem o teste lá do Pikachu. Você faz no Japão, você... ou é Pikachu ou é Hello Kitty. Nasce em É isso. Verdade de 10, uma duas, uma. Ele foi ao cara da recepção e pediu em inglês. Uhum. E aí eu me lembro que era assim: se tiver uma listrinha vermelha, você tá grávida. Deu uma listra vinho, da cor disso aqui. Eu falei, gente, eu tô muito grávida. Aí eu achei por bem ligar pra médica. Você achou, né? Achou ela <laughs> muito. Liguei <laughs> pra ela, acordei <laughs> ela. E pro advogado dela, você tá sendo processado <laughs> é. em 10 minutos, tá, meu? Ah, <laughs> viagem então pro Japão. Ah. Isabel, eu tô grávida. Ela, o quê? Isabel, assim, você né? falou que ia ser daqui a três anos. Mandou parar de tomar. Eu tô grávida hoje, no Japão. Peredora, é só você pra ficar grávida no Japão, né? Eu falei, Isabel, você Acho falou que, que, não ia... que com sorte daqui a três anos, ela falou. Vam, vamos sintetizar, Maria Eduardo, olha só. Diante dessa questão que você teve, você pode estar tendo uma gravidez tubária. Isso é muito comum Nossa, acontecer. Ainda... Meu Deus, o que é uma gravidez tubária? Desculpa meu fato de falar É fazer uma gravidez médico. fora do útero. do útero. E é perigosíssimo, pode matar. Exatamente. Então, você receber essa é informação notícia... da médica do Brasil, você no Japão. É uma delicinha. De... Você fica super tranquilo, tranquilo pra aproveitar então... o resto das férias. Lógico. Aí ela disse assim: é, seria interessante você fazer uma ultrassonografia pra ver ah, se imagino, o bebê tá no lugar imagino. certo. Sente pra falar obrigado. Demorou ah, três anos a ultrassonografia em <laughs> japonês. Tu já valeu. nasceu a criança. Ligamos pra Lui Nomura em Quioto. Lui, Lui, no Lui Nomura? Aí, pelo amor Fui fazer a ultrassonografia em Quioto. E o médico não falava uma palavra é, de, de inglês, qualquer outra língua que fosse. Me colocaram lá no, numa salinha, né? botei aquele avental, aí chega ele... E é uma cadeira. Não é uma cama, é, é, diferente. Você é diferente. Você fica assim, né, na cadeira e o cara vai te uhum. mexendo e é opa, né? E aí de repente, Luísa, fo no formato, tem até aqui, depois eu mostro no formato de um girino, apareceu no meu útero. E aí ele ficou muito emocionado. Ele gritava: "Ih, o Ai, o bebê! Olha, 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 Aí entendi que ele tava chamando o Rui para ver <manure>. <rồi> <noise> e eu não! não. não. Luiz fica! Não! Não, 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 não! Não! não. não. Aí. E ele... eu assim que o não dela foi meio japonês. Não foi não, não, não. não, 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 não. Foi não, não, não! Pra entender! Pra entender, né? É, claro, claro. Aí, bom. Vocês a diferença, vai que... entender. Quem que entendeu? Cancelaram. É a pior que O Japão faz. Ai, que Japão bom, entendi que, que, que Luísa tava no lugar onde, que, onde tinha que estar. Muito bom. E aí conseguiu voltar que e ter maravilha. a filha aqui com toda tranquilidade. Deu tudo certo. Não, ginecologista, quando você fica com um, você tem que ficar com ele pra sempre. Então sempre ela tinha que ir ao Japão. Consultar com ele. O tá tal do velhinho. Pra... Ah, deixa eu mostrar. Cultura, ele não. me deu de presente a Ultra. Ah, que fofo. Ah, a Luísa. Que, que organizou. Luluba, Lula. olha você aqui, ah, meu amor. Que delícia. Ah, Mostra que é pra mim, Britinha. Ai, espera. Ai, ah, que, que fofo. Que delícia! Caramba. Tá vendo? Pô, é essa... isso. Ser mãe é para descer no Japão. A verdade é. Essa. É gostoso, mas né?